Boa tarde. Marceta lili. Linguiça. E o frango? Mas você vem me servir com um não aqui. Ups, beleza. Aí, já tomou um coice na cara. Ela. Se a mesa tiver verde, você vai. Se tiver vermelha, você não vai encher o saco. Desculpa, viu? Alguma coisa pra essas raparigas aí. Seu para, vagabundo.